dos amigos unidos. Não percam o maior arraial minhoto em Paris, com muita música e gastronomia tipicamente portuguesa. Venha divertir-se e traga os amigos para juntos recordarmos aquilo que Portugal tem de melhor. A festa é garantida e não vai querer perder. Traga a sua família e divirta-se. Santo Hino dos Amigos Unidos. Vivemos tradições.